Oi pessoal, boa tarde. Todo mundo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Boa tarde, bom dia, boa noite, seja qual for a hora que você for ver esse vídeo, né? E hoje eu estou aqui, gente, para fazer um vídeo diferente para vocês. Eu hoje vou contar um pouco da minha história, de onde eu vim, até onde eu cheguei. E vocês vão ficar sabendo. Eu vou resumir o máximo que puder, porque se eu for contar tudo aqui, gente, sinceramente, vai ser dias aqui de vídeo. Então não vai ter como eu falar tudo para vocês, né? Mas eu vou resumir o bastante, bem explicadinho, tá? A Fran, há uns meses atrás, ela fez um vídeo contando a história dela, né? Há uns anos, gente, eu acho que há uns anos atrás. E eu achei interessante. E ela falou, meu bem, por que você não conta um pouco da sua trajetória, de onde você veio? Eu falei, eu não gosto muito de falar a respeito disso, mas, gente, quando a gente entra para esse mundo digital, né, que você tem que se abrir mesmo, você tem que falar sem ter vergonha mesmo, tem que falar. Então, eu vim de uma família muito humilde, né, meus pais sempre não tiveram dinheiro, não eram pessoas ricas, né, mas graças a Deus nunca faltou nada para nós. Nós somos 5 irmãos, tá? E meus pais nunca deixaram faltar nada para nós, assim. A gente nunca passou fome, longe disso, né? Nunca, graças a Deus. E eu sempre tive aquela vontade, assim, de trabalhar. Eu sempre gostei de trabalhar. Eu vi, quando eu tinha, assim, acho que 8, 9 anos, eu vi o pessoal trabalhando e eu achava aquilo interessante. Eu quero trabalhar também. Porque naquela época, na nossa época ainda, criança podia trabalhar, né? Hoje não pode mais, né? Então mudou tudo. Na minha época eu vendia banana na rua, vendia geladinho, né? Que alguns chamam geladinho. Nós chamamos geladinho aqui. E vendia bolo. Gente, a gente vendia de tudo, de tudo. E não tinha vergonha de nada, sabe? E aí até que eu completei, assim, uns 17 anos de idade. E eu doido para trabalhar, procurando um serviço. E na minha cidade, né, gente, cidade de interior, cidade muito pequena, minha cidade tem 5 mil habitantes. E eu querendo trabalhar e não encontrava serviço, sabe, aquela coisa. Eu queria trabalhar numa coisa assim, para mim ganhar mensalmente, né? Que eu trabalhava, mas vendendo as minhas coisinhas, ganhava um dia sim, um dia não. Eu queria ganhar o meu dinheirinho, todo mês ter o meu dinheirinho. E um dia eu falei, eu vou trabalhar, nem que seja de varrer rua. Porque tem muita gente que tem preconceito, né, de falar que trabalhou de gari, de alguma coisa. Então, o meu primeiro emprego, gente, foi de gari, vocês acreditam? Eu trabalhei de gari. Eu fui na prefeitura, falei com o prefeito lá, e ele falou, olha, cara, o serviço que eu tenho aqui para ti é esse. Se quiser trabalhar, falei, eu quero, vou trabalhar. E aí foi, o pessoal zombava de mim e tudo. E aí eu comecei a trabalhar. E aí tinha um moço, que era o motorista do caminhão, que é o caminhão que pegava o lixo, sabe? E aí esse moço, ele gostava demais de mim, sabe? E eu gostava dele também demais, o Jorge. Eu não sei nem se ele vai ver esse vídeo, mas se ele ver, Jorge, obrigado pela lição de vida que você me deu, viu? E ele sempre gostava de mim, toda vez que ele ia levar o lixo lá para jogar no lixão, lá no local lá onde joga o lixo, ele me chamava, vamos Edmilson, comigo. E eu ia uma turma, né? Eu não ia, né? Não era escalado para ir, mas ele sempre me chamava. E aí na estrada, gente, ele me dava o caminhão para me dirigir. Vocês acreditam? Era um Vox, um Fuscão, né? Desses que o povo fala, um Volkswagen Fuscão. Aqueles da cara assim, meio chata. E aí ele me dava aquele caminhão na estrada. E aí, mas eu ficava feliz. Aí que eu trabalhava mesmo, com vontade mesmo. E aí eu dirigia aquele caminhão. E aí quando tava chegando na cidade, ele pegava de volta, né? Para evitar comentários, né? Então, esse senhor, ele me incentivou demais, assim, a trabalhar, sabe? Eu sempre gostei de trabalhar. E ele viu o meu esforço, sabe? Ele viu o meu esforço. Ele falou, rapaz, Edmilson, não é normal um rapaz de 17 anos, assim, igual tu, tá trabalhando, assim, nesse serviço aqui. Porque tem gente que discrimina, que acha que isso aqui não é um serviço digno. E pelo contrário, né, gente, todo trabalho ele traz dignidade pra gente. E foi ali nesse trabalho de gari onde eu
aprendi a ter o verdadeiro valor da vida, que era ter o meu dinheirinho, comprar minhas coisinhas, sabe? E eu enfrentei aquilo ali, trabalhei, aprendi muito. Eu parabenizo quem trabalha de gari, quem trabalha em qualquer serviço, gente. Trabalhar em roça. A gente que trabalha aqui na roça hoje, a gente tem uma dificuldade enorme de encontrar gente para trabalhar, porque as pessoas acham que trabalhar na roça não é um serviço digno, que você tem que trabalhar na cidade, trabalhar numa loja. Então, mas é um serviço como outro qualquer. Então as pessoas sempre têm essa discriminação, né? A gente, quando é trabalho de roça, quando fala que é trabalhar de gari, alguma coisa assim. Então eu respeito todas as profissões, cada um. A gente tem que respeitar, né? É obrigação da gente, como cidadão, respeitar o trabalho dos outros, né? Não discriminar. Igual eu falei para vocês na época, o pessoal zombava de mim, cara, tô trabalhando de varrer rua, de panhar lixo. Eu falei, não, pode falar o que vocês quiserem, não tem problema, tô ganhando o meu, quero ganhar meu dinheirinho. E eu sempre ali, gente, persistente mesmo, jovem, muito novo e trabalhando. E aprendendo muita coisa. Eu trabalhei mais de quase 2 anos, gente, nesse serviço, vocês acreditam? E saí de lá e fui para Goiânia. Vocês acreditam? Fui trabalhar em um bar em Goiânia. Então eu sou rodado, gente. Eu já fui para Goiânia, fiquei uma época em Goiânia, trabalhei em Brasília também, trabalhei em Colmeia. Trabalhei em Miracema, essas cidades aqui já do Tocantins, né? Trabalhei em Miracema, trabalhei em Palmas, que é a capital aqui do Tocantins, em lojas de materiais de construção, inclusive de motorista, gente. Em Palmas eu trabalhei de motorista. Eu já fui para lá e fui trabalhar de motorista. E eu sou um ótimo motorista, né? Falando mal, não é me gabando, não, mas eu sou bem desenrolado para dirigir. Eu saio daqui, vou para São Paulo, mais a Fran, eu dirijo lá em São Paulo, não tenho dificuldade nenhuma. Claro que a gente, às vezes tem aquelas coisinhas, né? Eu não sei, você não conhece tudo, então às vezes você acaba errando, mas não tenho dificuldade. Se a gente foi para Palmas, perdão, a gente foi para São Paulo fazer aquele tratamento lá em São Paulo, eu dirigia normalmente, sem problema nenhum. Eu fui e voltei, gente, eu não peguei nenhuma multa, graças a Deus. Então esse trabalho que eu tive lá atrás, que foi o trabalho de gari, que é o trabalho que realmente me ensinou muita coisa, sabe? Como cidadão, como pessoa mesmo, eu aprendi a ver as coisas totalmente diferente. E aí, às vezes, as pessoas veem a gente aqui, assim, acham que aqui é mil maravilhas, que aqui a gente recebe tudo de boa, tudo tranquilo, na hora certa, e não é, gente. Aqui também é ralação, é trabalho, aqui é muito trabalho. Tem muita gente que sabe, que conhece, que sabe que isso aqui é muito trabalho, mas tem muita gente que acha que não, que isso aqui é moleza. Não é não, gente, aqui é trabalho e trabalho. E voltando lá atrás novamente, vocês vão entendendo aí aos poucos, tá? Eu vou contando, vocês vão entendendo aos pouquinhos. Então, dentre esse tempo, eu fui trabalhar numa cidadezinha aqui chamada Colmeia. Eu saí de Miracema, que fica mais ou menos uns 150 quilômetros, eu acho. E fui trabalhar numa loja da minha irmã, uma loja de produtos agropecuários. Gente, lá eu bebia tanta cachaça, misericórdia, bebia, bebia. Vocês já viram o vídeo da Fran, e eu bebia demais, e aquilo já estava me incomodando. Mas eu nunca matei serviço por causa de trabalho, de bebedeira, de cachaça, nessas coisas assim, eu nunca matei. Eu sempre acordava meio ruim na segunda-feira de ressaca, mas ia trabalhar. Mas eu sabia que aquilo não era normal, que não era certo. Então foi quando eu descobri, né, as amizades, aquelas amizades que te levam por um mau caminho, né? As pessoas que a gente se aproxima, aquelas pessoas que fingem que é amigo da gente, tá? Sabe? E a gente acaba se envolvendo. Então eu comecei a beber, bebia muito, bebia, gente, eu bebia demais. E tinha uma moto, e quando eu começava a beber, eu ia para a cidade vizinha. Eu sempre digo que Deus tem um plano na minha vida, um plano muito grande, porque quantas vezes eu vinha de uma cidade para outra de moto e bêbado, e nunca aconteceu nada comigo, gente. Nunca aconteceu nada comigo.
Então, sempre foi a mão de Deus, né? Assim, cuidando de mim. E hoje eu estou aqui, né? Então, e nesse período que eu estava em Colmeia, e aí a minha irmã abriu uma loja aqui, o meu cunhado, né? Abriu uma loja aqui em Guaraí. E aqui em Guaraí, eu conheci a Fran. Bebia muito ainda, mas eu já tinha diminuído um pouco. Eu não bebia tanto mais, igual eu bebia em Colmeia, na outra cidade, né? Na outra loja. Então, aí eu conheci a Fran, conheci a família da Fran. E foi através dessa família, né, da Fran, que é a minha sogra, que eu tenho ela assim, minha sogra eu tenho ela como uma mãe para mim, e meu sogro como um pai, meu segundo pai, né, minha segunda mãe e meu segundo pai, sim, sempre me ajudaram, sabe, sempre que eu preciso deles, eles estão gente ali para me ajudar, pronto para me ajudar, e eu agradeço demais essa família. E eu sempre falo para Fran, eu sempre vou agradecer a tua família, que é teu pai, né, tua mãe, por eu ter saído daquela vida, porque foi realmente, gente, foi através da... Foi Deus, né, mas foi através deles, através da Fran, né, através do meu sogro e da minha sogra, que eu conheci a Jesus, que eu comecei a entender o real sentido da vida, né, que aquilo, que aquela cachaça, aquela coisa, aquilo ali não ia me levar para frente. Então, foi onde eu conheci eles e dou glória a Deus, assim, pela vida de cada um deles, sabe? Eu amo meu sogro, eu amo minha sogra. Tem gente que não gosta de sogra, né? Minha sogra, para mim, é um prazer estar do lado dela. Tanto que eu, todo final de semana, quando tá chegando sábado, sexta, sábado, eu já estou me arrumando, já vou ir para casa da minha sogra. Porque eu gosto de estar lá na casa deles, gosto de estar do lado deles. Isso sem interesse nenhum, gente, sem demagogia mesmo, eu gosto deles como eles são, sabe? Então, eu agradeço demais a família da minha esposa. E a minha família também, gente, que sempre me deu apoio. Minha irmã, apesar de eu beber muito, ela nunca me tirou do serviço, ela sempre me manteve ali trabalhando e me dando conselho. Tem a outra irmã de Brasília também, meus irmãos, né? E assim, gente, a família da gente é tudo, né? E foi através deles que eu consegui hoje me tornar uma pessoa melhor. E estou aqui hoje contando essa história para vocês. Eu não sei se vocês vão gostar, mas por que que eu estou fazendo esse vídeo para vocês, meus inscritos? É porque esse vídeo é sim uma história de vida e pode ser um exemplo para muita gente, porque tem muita gente que às vezes não trabalha porque fica escolhendo um serviço, escolhendo um outro, um serviço melhor. Não, gente, a gente não começa lá de cima, a gente começa de baixo. A gente tem que ter humildade. Então, a gente começa de baixo. Como vocês viram aí eu falando, né? Foi através desse trabalho que eu consegui conquistar outros trabalhos, né? E graças a Deus hoje eu estou aqui, né? Sofri um acidente há poucos dias, vocês sabem. Tive uma recuperação excelente. Ainda estou caxingando um pouquinho, gente, mas eu fico surpreso assim, com o tanto que Deus é maravilhoso na vida da gente. Deus usa pessoas, né, para nos ajudar na hora que a gente precisa. Deus é tudo, gente, na vida da gente. E tudo que a gente faz para Deus é pouco. É muito pouco. É muito pouco para Deus o que a gente faz. Por mais que a gente tente fazer, é muito pouco. A gente tem que estar sempre fazendo mais e mais e mais, porque Deus é maravilhoso na nossa vida. E esse vídeo também, gente, é um agradecimento também a vocês, meus inscritos, que oraram por mim. Eu vi muitos comentários, pessoas falando que fizeram campanha, gente, para mim, vocês acreditam? Isso é muito bom de ouvir, isso é muito bom. Eu às vezes eu tô ali olhando os comentários, lendo, e eu fico chorando, vocês me conhecem, sabem que eu sou emotivo, que eu sou... E tanta gente falando, Edmilson, eu fiz uma campanha por você de 7 dias, eu fiz uma campanha por você de 14 dias, eu fiz uma campanha de 30 dias, gente, isso me deixa assim muito feliz, porque hoje, no mundo em que vivemos hoje, isso é coisa rara. Rara mesmo. Às vezes nem as pessoas que estão mais próximas da gente não faz isso pela gente. E um inscrito meu que está lá, que eu nem conheço direito, não conheço pessoalmente, eles estão lá orando por mim.
E eu agradeço vocês, meus inscritos, de coração. Que Deus abençoe a vida de vocês e que esse vídeo sirva de exemplo para algumas pessoas, tá? Que a gente tem que ser humilde. A palavra do Senhor diz que Ele se agrada da pessoa humilde. Então, que Deus abençoe, tá? Eu tentei resumir o máximo, tá? Porque, igual eu falei, não pode ficar um vídeo muito longo, porque tem gente que não consegue ver o vídeo todo, que está trabalhando, então os vídeos no YouTube ele tem que ser uns vídeos padrão, uns vídeos de 8, 10 minutos, 12 no máximo. Então, e eu espero voltar aqui para contar mais um pouco da minha história. Essa aqui é só uma parte, gente, tá? Da minha história. E eu agradeço muito a Deus pela vida da minha esposa, pela vida do meu pai, da minha mãe, da minha família, pela vida do meu sogro, da minha sogra, dos filhos, né? E eu sou muito grato. Agora mesmo, né, quando aconteceu o acidente comigo, eles sempre estiveram ali do meu lado, tá? E me ajudando, orando. E eu tô falando do meu sogro, né, da minha sogra. E esse é o vídeo de hoje. Se você gostou aí, dê o seu joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais. E fiquem todos na paz de Cristo, tá? Um grande abraço.